fazer aqui no canal. Vocês vão ver o card logo à frente aí, deixar na descrição do vídeo também. Então, se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Se tiver algum vídeo, peça nos comentários desse vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias aí, às 8 horas da noite, às 20 horas. Então é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Separei na minha bacia, lembrando que esse desinfetante ele fica bem concentrado. Você pode ir diluindo ele aí conforme você fizer, e ficar muito muito forte, se você achar que ficou muito forte, você pode diluir ele. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima, é bem fácil de ser feito. Só leva 2 ingredientes. 100 ml de álcool. Aqui eu estou utilizando o álcool 46, mas você pode utilizar o álcool que você tiver em casa. Álcool 70, 92. O que você tiver, ele vai estar entrando como conservante aí no nosso desinfetante. Eu vou estar utilizando 2 litros de sabão líquido tipo Omo. Ó, esse sabão aqui, ele é um sabão caseiro, que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou estar colocando aqui esse vasinho de 1 litro. Então, vou estar medindo ele aqui para vocês verem aí, ó, a consistência que ele fica. Olha aí, ó. Olha aí, pessoal, a consistência dele, ó. Então, pessoal, aqui já medi 1 litro, ó, para vocês verem a consistência dele. Aí no decorrer da receita vou estar medindo outro litro, que a gente vai utilizar 2 litros. E eu já ensinei a fazer esse sabão Omo aqui no canal. Ó, meu galãozinho tá completo aqui. Vou deixar passando nesse card aí em cima, que ele é ótimo aí. Muito bom para você economizar e para fazer suas receitas também caseiras. E tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante caseiro aí, corante. Ele é utilizado só para dar cor à nossa desinfetante. Eu já ensinei a fazer a versão caseira. Vou deixar passando nesse card em cima. E tem esses alimentícios também, que como eu não tenho a versão caseira na cor azul, eu vou estar utilizando ele aí, ó. Então, pessoal, aqui eu vou iniciar na minha bacia. Vou adicionar o bicarbonato. Vou mexer bem até dissolver ele completamente. Já dissolveu bem ele. Ele é bem fácil de dissolver aí. É tipo um sal, um açúcar, né? Essa receita é bem simples aí. Vou misturar agora o álcool aqui, adicionar o álcool. Ele vai estar entrando, como eu já falei para vocês, como conservante, e vai estar ajudando também na limpeza aí. Você pode utilizar esse desinfetante no que você quiser, que ele é multiuso. Pode utilizar para lavar banheiro, para lavar o chão, lavar quintal. Ele é ótimo, bem cheiroso. Vai ficar aí. Já misturei aqui, ó, o álcool. Agora eu vou vir adicionando aqui o meu sabão. Ó, aqui como vocês viram, eu medi 1 litro, vou adicionar aqui aos poucos, aí vou medir outro litro, vai estar entrando nessa receita, 2 litros de sabão aí, para ficar bem potente o nosso desinfetante. Ó, já adicionei 1 litro aqui. Caso você queira que ele não fique tão concentrado, só com 1 litro, ele já vai ficar um bom desinfetante aí. Mas como eu quero um desinfetante super concentrado,
Então, vou adicionar os 2 litros do sabão. Lembrando que se você não tiver esse sabão, você pode utilizar qualquer sabão que você tiver em casa aí, mas eu recomendo você fazer ele, porque ele vai ficar bem mais potente aí o seu desinfetante. Ó, já misturei bem aqui. Agora eu vou vir medindo outro litro para estar adicionando aí. Já medi aqui, pessoal, outro litro. Agora eu vou estar adicionando aqui a minha bacia, ó, mexendo bem aí. Já mexi bem aqui, pessoal. Ó, tá prontinho o desinfetante. Ele é muito simples de ser feito. Agora, para ele ficar um pouquinho mais azul aí, eu vou estar adicionando aqui, como eu falei para vocês, esse corante alimentício mesmo. Adicionando um pouquinho aqui. Acho que vai ser o suficiente. Mexer ele agora. Vou colocar só mais um pouquinho aí, bem pouco mesmo. Já tá num tom de... ficou legal aí, ó. E tá prontinho aqui o nosso desinfetante, super perfumado. Não precisa colocar essência, que esse sabão já é muito cheiroso. Ó, ele fica super concentrado aí. Agora eu vou passar aqui pra minhas garrafas. E aí eu volto para finalizar com vocês. Vocês vão acompanhar tudo. Os meus desinfetantes, rendeu aí 10 litros, essas duas garrafas são de 1 litro e meio, aqui 2, e aqui 5 litros. Então façam aí, deixem nos comentários o que vocês acharam. E se gostaram, deixe gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça esse desinfetante, porque ele fica muito bom, tanto para lavar o piso, quanto para você usar para lavar o banheiro, ele é multiuso. E se tiver algum pedido de vídeo, deixa nos comentários desse vídeo aqui que eu vou estar trazendo para vocês. Vai estar passando aqui do lado os dias que está tendo vídeo novo aí no canal. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho e até o próximo vídeo. Bye, bye!